Melis Dove, capítulo 2, Plano Divino. Para continuarmos, temos de revelar quem é esse rei tão poderoso. Ninguém menos do que Deus, o Criador de todo o universo. Deus Uno e Trino, ou seja, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Deus sabia de tudo. Antes de Adão e Eva desobedecerem, já havia planejado um grande plano para trazer seus filhos de volta ao seu reino. A vinda de seu filho Jesus. Mas como viria se era apenas espírito? Para ser carne, Jesus precisava de uma mãe. E para ser Deus, precisava que o seu pai fosse Deus. Criou então para si uma esposa, cuja dignidade e pureza fossem capazes de conter o que jamais poderia ser contido. A Santíssima Trindade. Nessa hora, a pombinha parou, olhou para Maria e disse: Tu fostes a escolhida de Deus, a centelha divina com a estampa perfeita do Altíssimo. Eu sou o Espírito Santo em forma de pomba. Sou parte da Santíssima Trindade e vivo em teu espírito desde sempre. Tu me escutas, porque tens um coração puro e bom. E assim começa a história de Maria. Seu nascimento é um dos maiores mistérios a serem desvendados nos últimos tempos. Ana e Joaquim eram justos e santos. Com mais de 50 anos, Ana era muito bonita, porém meio triste. Não tinham filhos. Ana foi insistente. Deus tudo pode. Se um filho nos for dado, o consagraremos ao Senhor. E na penumbra do templo, Ana ouviu um sussurro. Uma estrela virá a ti. Através da palavra, Deus operou o milagre de fecundar o que era infecundo. Foi o próprio Jesus quem sussurrou a palavra que trouxe a salvação a todos os povos. Estava feliz, enfim, teria uma mãe. Ana sonhava com um filho. Teve a mãe de Deus, a única a ter o corpo e o espírito sem mancha alguma. Maria seria para sempre imaculada. Mal florescia e já recebia declarações de seu Deus. Ó, bendita que o Pai almejou antes que o mundo existisse. Alma criada para ser a alma da mãe. Ó, amor eterno do teu Deus, posso ver-te tal como serás. Que o mundo se torne mais bonito com o teu sorriso.
Ó, alegria do paraíso!